Alô, Maluco Sirahoto, convida e te vou dizer a tua companhia podcast irané, tamba house e colia e a podcast irané, russi GPIC, PEC, a tu colia informação conaba, a unia atividade, halau e Vaticano, encontro com o Papa. Colia conaba, digitalização no espiritual, nebemaka, hau-halo durante, né? E a convida e te vou dizer faz informação irané, vai te vou dizer Maluco, atunone, acompanha podcast husi GPIC PEC. Lo que ta lua convida a tu sira hotu bele subscribe, comment, share, bayam hotu. Obrigado.